A massa que temos hoje aqui é o pão de ló original, somente com três ingredientes. Eu sou a Carol, você está no canal Carol e Jander Confeitaria, sejam todos bem-vindos. É muito simples e fácil essa massa, não tem erro. Eu vou colocar aqui todos os ovos inteiros dentro do bolo da batedeira e a gente vai bater aqui por uns 4 a 5 minutos. Tem que ficar bem fofinho, bem clarinho. E assim que chegar nesse ponto, a gente vai acrescentar o açúcar. Então ele fica assim, ó, tipo uma espuma mesmo. Vou acrescentar aqui o açúcar e vou bater tudo de novo, até ficar bem homogêneo, né? Ficar tudo bem misturado. Esse pão de ló é aqueles de antigamente, né? Que nossas avós faziam, ou, né, que usavam muito como bolo bem casado, né? Que é aquele com doce de leite. Então, vocês vão ver que essa massa ela é muito simples e muito fácil, porque não vai nenhum tipo de líquido e nenhum tipo de gordura. Então, aqui ó, eu vou saborizar esse pão de ló com baunilha. Você pode saborizar com limão, com raspas de laranja, pode saborizar com essência também que você gostar, enfim. Eu vou usar aqui passa de baunilha, uso essa daqui, da Vanilla Brasil. Olha só, ela é muito consistente e fica um sabor. Nossa, isso é muito bom, ele é muito bom mesmo. Eu não abro mão de baunilha porque ela rende bastante e você vai amar, né? Eu uso essa daqui porque há muito tempo, porque ela é muito boa. E caso você tiver algum interesse na Vanilla Brasil ali, nos produtos que eles fazem, tem extrato também, tem a pasta, tem o açúcar com baunilha natural e tem também as favas. Vocês me falam aqui nos comentários que a gente vai depois, né, disponibilizar um cupom de desconto para vocês. Então eu deixo batendo mais um pouco aqui com a baunilha. E aí, vamos para o último ingrediente, né, que é a farinha de trigo. Eu vou fazer esse processo com o fouet. Se a sua batedeira bater com a velocidade 1 bem fraquinha, tranquilo. Mas se ela bate muito rápido, muito forte, aí não dá. Porque senão você vai se perder ali na hora de fazer essa massa, vai perder a aeração. Enfim, não vai sair do resultado certo. Aí é só a gente peneirando e misturando com o fouet. Então a gente peneira e mistura com o fouet em três partes, porque se a gente coloca de uma vez é aquela coisa, né? Sai bastante o ar da massa. Lembrando que essa massa não vai fermento químico, porque a gente vai usar aqui somente a fermentação mecânica dos nossos ovos, ou seja, eles foram aerados e ele vai fazer esse processo de crescer a massa dentro do forno. Não precisa colocar aqui o fermento. Agora, se tivesse manteiga, óleo, leite ou água, aí sim, aí a gente usa um pouco do fermento para ajudar, já que a gente colocou mais ingredientes ali e acaba baixando bastante, né, essa aeração dos ovos. Aqui é a última etapa, então, da farinha de trigo. E olha como ficou essa massa. Não fica, né, nem tão líquida, ela fica com uma consistência boa. E agora eu vou transferir ela para duas formas de 15 por 7. Você pode utilizar uma grande de 20 por 10 também. Eu vou passar desmoldante no fundo, mas eu quero mostrar uma coisa aqui para vocês. Massas de método espumoso, é bom que a gente utilize papel manteiga, né? Ou até papel toalha. Por quê? Ela é uma massa muito delicada. E eu vou mostrar para vocês o porquê disso. Então, ó, vai pro forno, mais ou menos uns 30 minutos, forno 170 graus. Não coloque em forno quente, que ela funda no meio, porque é uma massa delicada. Sua massa funda no meio porque você usa um forno muito irregular, muito quente para essa massa. Então, quando cresce, ela já abaixa. Olha só o resultado. Não abaixou. Ela dá uma levemente abaixada, ó, mas é bem pouco. Olha só, essa massa aqui,
Olha o jeito que ela ficou nas laterais, toda estraçalhada. Por quê? Porque eu utilizei o desmoldante em bolos de método espumoso. Não é todos, tá? É mais o pão de ló mesmo. Essa daqui já é mais certinho. Mas ainda ela dá uma arranhadinha ali dos lados. Então, o que eu quero dizer? Utilize sempre papel manteiga, porque eu sempre fiz com papel manteiga e a massa sai muito perfeita. E com o desmoldante, a gente tem que machucar muito a massa para tirar ali da forma, né? Aquela coisa. E aí acaba dando uma estragadinha ali nas laterais e no fundo. Tudo certo assim, né? Mas acontece. Enfim, essa aqui ficou bem perfeita, a outra ficou meio judiada ali. E é isso que eu queria mostrar para vocês. Mas dá certo com desmoldante, entenderam? É só mesmo questão de estética do seu bolo. Se você gosta dele bem perfeito, até para fazer o naked cake, ele acaba ali, né, ficando feinho. Então, é legal que você, né, tenha um bolo bem bonito aí também, uma massa bonita. Olha só, ela fica bem fofinha, ela fica úmida, mas não quanto uma outra de método espumoso. Estamos falando de pão de ló e essa é a característica dele. E também já adianto vocês, essa massa não é possível fazer bolo de andar, bolos altos, então bolo recheado, bolo para festa, dá, bolo gelado, mas nunca bolos muito altos, porque ela é muito fofinha. É o pão de ló, ele tem muitos poucos ingredientes que não traz estrutura muito para massa. Então essa massa, se colocar de coisas demais, ela fica tombada, ela fica irregular. Então é isso, esperamos muito que vocês tenham gostado. Deixe aqui a sugestão de vídeo que você gostaria de ver aqui no canal. Que Deus abençoe a todos e até a próxima!